O país acompanha os passos do primeiro presidente eleito depois da inauguração da nova capital. Jânio Quadros e o vice João Goulart têm origens políticas diferentes. A dobradinha Janjan chega ao poder com uma votação estrondosa. Havia a possibilidade de você votar tanto para presidente como para vice-presidente. E você, além de tudo, poderia misturar, quer dizer, você poderia votar para vice-presidente de uma chapa e você poderia votar para presidente de outra chapa. E é isso que permite uma eleição inusitada, que é a eleição de Jânio Quadros para presidência e de João Goulart para vice-presidência. Jânio Quadros vai ser eleito numa coalizão muito conservadora e Jango vai ser eleito numa frente com apoio mais à esquerda, né? Mas isso produz uma eleição com essas características e que vai ter consequências muito graves no momento em que Jânio Quadros renunciar. Ele assume com uma concessão àqueles que não desejavam que ele assumisse. Ele assume mudando-se o regime brasileiro de regime presidencialista puro para regime parlamentarista, porque o parlamentarismo diminui um pouco o poder do chefe de Estado. O parlamentarismo dura pouco tempo, né? Vai ser feito um plebiscito, a volta ao presidencialismo vai ganhar maciçamente, né? E aí vem o curto período em que Jango, de fato, exerce a presidência da República com plenos poderes, tenta encaminhar as reformas de base. Sexta-feira, 13 de março de 1964. Uma multidão participa do comício na Central do Brasil, no Rio de Janeiro. A presença do presidente João Goulart no palanque acelera a crise e precipita a queda do governo. As reformas anunciadas por Jango incomodam empresários, fazendeiros, militares, as grandes empresas transnacionais, a Igreja. Entre as medidas que adotaria estavam a reforma agrária e o polêmico tabelamento dos aluguéis. Em plena Guerra Fria, as reformas desagradam também a setores da classe média, assustada com a inflação e a propalada aproximação de Jango com o regime comunista. O Brasil precisava, para assegurar a continuidade do seu desenvolvimento, de reformas políticas, econômicas e sociais profundas. Que significasse o quê? Que significassem tocar na renda do povo brasileiro, dos cidadãos, das cidadãs, na terra, na propriedade. As famosas reformas de base, elas são de fato reformas, elas não têm nenhum conteúdo revolucionário. E seriam tímidas vistas pelo nosso ângulo hoje. Quer dizer, certamente os movimentos sem terra não aceitariam uma reforma agrária tal como proposta por Jango, porque diria que ela era muito limitada, muito tímida. Jango sanciona a lei de remessa de lucros e, de uma tacada só, tabela os óleos lubrificantes e aumenta a área de atuação da Petrobras. O Brasil estava iniciando a sua fase de Petrobras autônoma. Foram adotadas regras de proteção da economia brasileira, por exemplo, de monopólio do Estado na importação do óleo, para impedir uma especulação gigantesca, absolutamente predatória, de capitais e de interesses nacionais, de modo que tudo isso produzia um clima de confronto com interesses específicos de áreas privilegiadas do nosso país. No dia 31 de março de 64, tropas do Exército partem de Minas e sobem a Serra da Mantiqueira em direção ao Rio de Janeiro, onde se encontrava o presidente João Goulart. Estava deflagrado o golpe que mergulhou o país em 21 anos de ditadura.
Uma tropa ligada ao Lacerda tentava prendê-lo. Ele consegue escapar do Rio. Vai para Brasília. Vai diretamente para onde ele morava, que era a Granja do Torto. E lá chama uma meia dúzia de companheiros mais próximos, né? Eu tenho a honra de dizer que eu estava incluído. E aí se discute qual era o quadro, qual é o quadro, qual é o quadro. Nessa hora, há um telefonema do general Ladário, do Rio Grande do Sul. Esse presidente venha para o Rio Grande, porque não dá para esperar muito. Ele entrou no avião da Varig. A ideia era de constituir o governo em Porto Alegre. Eu falei para o Jango, Jango, olha, este avião da Varig não vai sair. Vimos que havia risco do presidente ser preso ali, já que era estranho que o avião não decolava. Disse para o Jango, olha, nós temos já com árvore do lado, com árvore. Se você quiser ir para o Rio Grande, vamos para esse avião. Nessa hora o Jango já vinha descendo com seus ministros e até que enfim tinha chegado à conclusão de que tinha que mudar de avião. Passou por nós, despediu-se e disse, aguentem 48 horas, eu logo estou de volta. Por volta de meia-noite e meia, ou uma hora, do Hotel de Andrade, deputado do partido do presidente João Goulart, chegou dizendo que eles querem dar o golpe completamente com a conivência do parlamento. Estão tentando fazer a declaração de que o presidente abandonou o país. Metia um papel na máquina e batia esta última comunicação do governo. O presidente da República, doutor João Goulart, incumbiu-me de comunicar ao Congresso Nacional que ele se viajou da sede do governo da República para, no território nacional, a cidade de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. O hotel passou à mesa esse documento e aí o presidente do Senado Federal, que era presidente do Congresso Nacional, senador Auro Moro Andrade, mentiu à nação. O chefe de Estado abandonou o governo. Assim sendo, declaro vaga a presidência da República. E nos termos do artigo 79 da Constituição, declaro presidente da República o presidente da Câmara dos Deputados, Ranieri Brasile. Tancredo, que era um homem muito elegante no trato, não é? Naquele instante levantou-se, eu estava ao lado dele, na primeira fila, levantou-se e gritou para o Moro Andrade, canalha, canalha! E o deputado daqui de São Paulo, o deputado Roger Ferreira, do Partido Socialista, que era um homem jovem ainda, forte, atlético, abre caminho e chega ao Moro Andrade e dá-lhe várias cusparadas. Né? Eu costumo dizer que foram cusparadas cívicas. Há um erro, né, histórico, achando que em 64 a população civil, não é, estava contra o golpe. Não estava. Havia um grupo de igreja mais conservador que era pela queda do Jango.